Nesta quarta-feira, os parlamentares iniciaram a ordem do dia discutindo o projeto que cria no estado do Rio a campanha de divulgação do aplicativo Maria da Penha Virtual, a ser realizada através da distribuição de cartazes em repartições e instituições públicas e de impulsionamento em redes sociais. A ferramenta possibilita que mulheres vítimas de violência possam solicitar de forma online a medida protetiva contra os seus agressores, sem a necessidade de download. Por ser um aplicativo de internet, a plataforma funciona como um site comum, que se comporta como um aplicativo. A proposta apresentada pela deputada Zeidan recebeu 4 emendas e retorna para análise das comissões. A deputada Alana Passos apresentou proposta para regulamentar a exploração do serviço de bug turismo no estado do Rio. O texto cria uma série de normas para a implementação da atividade, que consiste na permissão para a realização de passeios em praias, dunas, lagoas e sítios de valor histórico e cultural. A matéria recebeu 26 emendas e retorna para análise das comissões. Eu nunca vi na minha vida um grupo que está lutando, brigando, buscando a Assembleia para poder trabalhar legalizado de uma forma correta e honesta. Então, após ouvir e conversar, eu logo me sensibilizei e já fiz o projeto de lei para poder que eles sejam contemplados, não só nesses municípios que eu citei, mas em todo o estado do Rio de Janeiro, aonde ficará pertinente uma preocupação que eles têm. É uma lei para o estado, mas a legalização em vigor ficará responsável pelos municípios vigentes da atuação dos bugueiros. O projeto de lei que estabelece as diretrizes orçamentárias de 2023 começou a ser discutido pelos parlamentares. O texto fica na pauta até a próxima quinta-feira, quando será retirado para o recebimento de emendas. Pelo segundo ano seguido, o governo do estado não prevê déficit orçamentário. A proposta estima uma receita aproximada de R$ 93 bilhões e despesas que giram em torno do mesmo valor. Entre as principais despesas estão gasto com pessoal e encargos sociais, quase R$ 50 bilhões, e R$ 3,2 bilhões para juros e encargos da dívida. Como de costume, o ICMS, principal tributo do estado, tem uma estimativa de arrecadação de R$ 49,9 bilhões, um aumento de mais de R$ 2 bilhões comparado a 2021. Já a receita de royalties e participações especiais foi estimada em R$ 32,3 bilhões. A matéria volta a ser discutida na sessão de amanhã. Depois, os parlamentares terão 5 dias úteis para apresentarem emendas ao documento. Essas sugestões de alteração serão analisadas pela Comissão de Orçamento da Casa, que vai elaborar um texto final para ser votado em plenário. A previsão é que isso aconteça no dia 17 de junho. Eu tenho uma visão muito crítica em relação à CLDO. São os famosos eixos estratégicos da LDO de 2023, que são totalmente diferentes dos eixos estratégicos de 2022. Se esse eixo estratégico é absolutamente confuso e descabido, as metas e prioridades nos acompanham. Instituições de ensino superior devem estender aos cursos de mestrado e doutorado a distribuição de bolsas anteriormente oferecidas a estudantes de graduação. A proposta apresentada pelo deputado Carlos Mink altera a lei de concessão e acúmulo de bolsas por instituições estaduais de educação superior para o desenvolvimento de atividades de ensino, pesquisa e extensão universitária. O texto foi aprovado e segue para análise do governador. Essa lei de hoje, nós estendemos esse acúmulo para mestrado e doutorado. O que a gente quer? Que os alunos tenham condições verdadeiras de se formar no maior nível e contribuir para o país. Está demonstrado. Os países que deram salto investiram pesado em educação, ciência e tecnologia. É o que precisamos. Os vagões de metrô, trens e as embarcações da barca podem ser utilizadas para divulgação de cartazes com crianças desaparecidas, registradas no Cadastro Nacional e na Delegacia de Descoberta de Paradeiros.
A proposta é assinada pelo deputado Daniel Librelon e determina que as fotos sejam expostas em painéis, indicando o nome completo, data aproximada do desaparecimento e o número de telefone para denúncia. O texto recebeu 11 emendas e retorna às comissões. As estações de trem, metrô e barcas do Rio de Janeiro podem ser obrigadas a fornecer informações em braille para auxiliar deficientes visuais na localização e locomoção. A medida amplia a lei que já prevê este formato de informações em terminais rodoviários do estado. O projeto da deputada Marta Rocha foi aprovado e segue para a sanção ou veto do governador. Da mesma forma que a gente tem o braille, né, no portal do elevador, dessa mesma forma é necessário que seja na qualquer modal do transporte público, seja na barca, no trem ou no metrô, que a gente tem aí, né, que essa sinalização também possa ser feita em braille para que as pessoas cegas possam se movimentar e possam ter autonomia no seu deslocamento, que isso, sem dúvida, vai melhorar a qualidade de vida dessas pessoas. O ex-deputado Ronaldo Anchieta apresentou proposta que cria no estado uma escola de mar e pesca. Entre os objetivos da medida está a realização de cursos profissionalizantes na área, além da viabilização de parcerias e convênios para realizar programas e projetos do setor. A ideia é que a escola seja instalada no município de São Gonçalo. O texto recebeu 5 emendas e retorna para análise das comissões. A estação de metrô Presidente Vargas pode ter seu nome alterado para a estação Saara Presidente Vargas. É o que determina a proposta apresentada pelos deputados Alexandre Knoploch, Lucinha Bebeto, enfermeira Rejane, Márcio Canela, doutor Deodalto e Léo Vieira. O texto aprovado segue agora para análise do governador. A ideia é incentivar o uso dessa estação, a população fluminense saber que ali, de fato, é o melhor local para chegar no Saara e também os turistas. Em todo lugar do mundo, as estações elas têm referência do ponto comercial da região. E por que não a gente fazer isso aqui no Rio de Janeiro? O complexo penitenciário de Japeri, localizado na Baixada Fluminense, pode virar área de segurança máxima. É o que prevê a proposta apresentada pelos deputados André Siciliano e Giovanni Ratinho. Segundo a norma, as secretarias de Estado de Segurança Pública e de Administração Penitenciária devem adotar em conjunto medidas como o controle do espaço aéreo, a interrupção dos serviços de telefonia celular e procedimentos de controle da circulação de pessoas, entre outras. O texto aprovado segue para sanção ou veto do governador. Já o deputado Átila Nunes apresentou proposta para estender os benefícios do programa de diagnóstico e tratamento do transtorno do déficit de atenção e hiperatividade, o TDAH, aos portadores do transtorno desafiador opositivo, o TDO, que tem como padrão recorrente o comportamento negativista, desobediente e hostil com figuras de autoridade, como pais e professores. O programa de diagnóstico proporciona aos beneficiados atendimento escolar especializado, medicamentos e tratamento nas redes públicas de saúde. O texto aprovado em primeira discussão ainda retorna para mais uma votação em plenário. Empresas beneficiárias de incentivos fiscais podem ser obrigadas a implementarem em seus cronogramas programas de integridade efetivos. A proposta apresentada pela deputada Marta Rocha tem o objetivo de assegurar a qualidade das relações contratuais entre empresas e Estado. A matéria recebeu 6 emendas e retorna às comissões. O que a gente quer exigir é que essas empresas que receberem o benefício, que deixarem de pagar o imposto, tenham uma conduta ilibada, uma conduta ética, uma conduta reta e que com isso a gente possa estabelecer um programa de integridade para a atuação dessas empresas. A deputada enfermeira Rejane apresentou proposta para regulamentar o pagamento de gratificações de trabalhadores de organizações sociais com recursos do Estado. Segundo o texto, o governo deve repassar os recursos para uma conta específica da OS, criada especialmente para este objetivo. O texto prevê ainda o uso desses recursos para o pagamento de 13º, férias, verbas rescisórias e encargos previdenciários. A matéria aprovada em primeira discussão ainda retorna ao plenário. Quando o governo paga
a organização social ou a empresa, ela já tira o dinheiro dos trabalhadores para ficar ali. Dinheiro de rescisão trabalhista, dinheiro de férias, que é para ser utilizado. Então, a gente sabendo que as organizações sociais têm um prazo de validade no Estado, nós vamos resgatar a SPL. Porque quando elas saírem, 6 meses antes elas já vão deixar de pagar o funcionário. E ainda mais as rescisões. Outro projeto analisado autoriza a criação da Casa do Direito da Mulher para atender vítimas da violência. A proposta é assinada pelo deputado Bruno Dauaire e prevê que a Casa do Direito da Mulher, Daniela Pérez, realize atendimentos integrados e no nível da Proteção Social Especial, vinculados ao Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. A Secretaria Estadual de Desenvolvimento Social e de Direitos Humanos deverá coordenar o projeto. A matéria recebeu 6 emendas e retornou para análise das comissões. É um equipamento que é multidisciplinar, a gente tem psicólogos, nós temos pessoas que possam acolher essas mulheres vítimas de violência. É, a Polícia Civil está lá, a Polícia Militar, para fazer esse primeiro atendimento. Então é um equipamento importante que eu consegui implementar no interior e hoje a gente quer expandir esse projeto de importante de proteção à mulher. E o deputado Rodrigo Amorim apresentou proposta que cria um programa de incentivo à primeira empresa, o Sou Jovem, Sou Empreendedor, com o objetivo de estimular a abertura da primeira empresa e profissionalizar a gestão de empresas para jovens com renda familiar de até 3 salários mínimos. O projeto beneficiará alunos matriculados na escola da rede pública, bolsistas de cursos técnicos e superiores e as pessoas entre 16 e 35 anos que tenham empresa aberta ou que buscam um primeiro empreendimento. O texto recebeu 16 emendas e retornou para análise das comissões. É mais uma ação do meu mandato voltado para o público jovem. Na realidade, o Rio de Janeiro tem uma vocação, a gente está num momento de reedificação financeira do Rio de Janeiro e cada vez mais a gente precisa estimular o empreendedorismo. E nada melhor do que estimular o empreendedorismo por parte dos jovens que buscam ali o seu primeiro negócio, a sua primeira colocação no mercado de trabalho. Então o projeto visa criar uma cultura de incentivo ao empreendedor jovem com medidas objetivas, como por exemplo a facilitação em microcrédito, em financiamentos específicos para essas empresas que são propostas e são criadas pelo universo do público jovem, tão fundamental para o desenvolvimento do Rio de Janeiro. Thank you.